Здравствуйте, дорогие друзья. У нас воскресенье, мы начинаем наш очередной вебинар. Очень много зрителей у нас, и на многие языки мы переводим. И тема, которую вы запросили по многочисленным вашим просьбам и письмам, тема такая. Какие действия человека считаются свободными относительно высшего управления? То есть, проще говоря, свобода воли. Как всегда, в студии вместе с нами Борис Белоцерковский, Михаил Синелевич, преподаватель Международной академии Каббалы, я, Семен Юнакур, и доктор Михаил Лайтман. Здравствуйте. Начнем мы с любви. Пишут нам благодарность. Вот что пишут. «Каббала за 2 месяца обучения», из Харькова пишет слушаница, «Каббала за 2 месяца обучения стала смыслом моей жизни. Очень важны все ваши встречи, обсуждения, фильмы, уроки онлайн. Это просто волшебство. Сейчас даже не представляю, как могла обходиться без Каббалы». Eu valorizo todos os momentos que nos encontramos e todos os materiais. Não posso imaginar a minha vida sem a Kabbalah. E eu tenho um grande apreço pelo Dr. Lightman e eu desejo o máximo. Essas são palavras de gratidão. Queremos agradecer e constantemente vamos ter palavras de gratidão. São palavras muito boas. Eu me lembro, quando eu estava na Kabbalah, também senti e nesta vida eu entendi que tem sentido. Eu não sabia que tinha existido. E eu senti que a vida não era tão sem sentido, não era tão ruim. Então, eu nem precisava de dinheiro. Todo o dinheiro e essas coisas me davam razão para viver. Então, eu entendo essas pessoas em Kabbalah. E agora temos perguntas. E vamos começar nosso tópico. Nicolai, se o destino de cada pessoa é predeterminado pelo Criador, onde está o meu mérito? É uma pergunta difícil, realmente. Realmente. Ele não pode nem se imaginar o que pode aquecê-lo com essa pergunta. Está escrito, e eu vou desenhar isso. Do estado 1, nós descemos para este mundo, do alto. E daí, neste mundo, nós existimos e chegamos ao estado 2. E daí, do estado 2, novamente, ascendemos de volta ao ponto de onde descemos e chamamos este estado de estado 3. Daí, o que falamos aqui é que o primeiro e o terceiro estados são iguais ao estado que basicamente existem no mundo superior. Um define o outro. O terceiro estado e o primeiro, ambos existem no mundo superior já. Então, de onde vamos? Para o mesmo lugar? Sim, e o estado 2, eu não sei como desenhá-lo da melhor forma. É talvez 2A e 2B. Portanto, este é o nosso mundo. Este mundo. В нем мы существуем, неважно, 12 миллиардов. Neste mundo, nós existimos, não importa se é 20, 30, 50 anos, não importa. O mais importante, a parte mais importante, é que voltamos ao mesmo ponto. Essencialmente, o primeiro e o terceiro estado existem juntos com respeito a nós. Eles existem de uma forma que descemos do estado 1 para este mundo. Existimos nele, passamos por uma evolução e daí ascendemos novamente ao mundo superior. Eu não entendo por que temos
as divisões. Ah, não importa, está tudo bem. Divisão nas telas. Então, voltamos a este estado. Então, uma vez que voltamos a este estado, o que podemos dizer? O terceiro e o primeiro estado são pré-determinados, ou seja, nós sempre voltamos ao mesmo estado perfeito, juntos. Mas como chegamos lá, este caminho, essa é a pergunta, o caminho do estado 2 ao 3, este caminho é a pergunta, ou seja, como vamos completá-lo? E não importa como vamos completá-lo, se estamos numa boa ou numa má situação, esse terceiro estado é predeterminado, já existe, e o segundo estado também. Nós existimos no estado necessário e ocorre que o pequeno problema que temos aqui é como completamos este caminho aqui de baixo para cima. É só aqui que eu resolvo meus problemas e eu me deparo com o que aqui? Temos 125 degraus aqui. O que me impede de avançar neste caminho? Digamos que eu faço isso. Eu, digamos, eu morri, nasci de novo, surjo de novo neste mundo, continuo neste mundo. A parte mais importante é que chegaremos ao terceiro estado de qualquer forma, certo? E, no todo, o problema é totalmente diferente. A transição de um estado para o outro, ou seja, deste para aquele, do estado 0 para 1, por exemplo, ou grau 0 ao 1, eu só posso ascender para este grau se eu escolho o bom caminho. Porque eu não posso ascender de volta, não posso. Ou seja, eu posso desviar para a direita ou para a esquerda, e daí eu vou ser forçado a voltar. Então, uma vez que eu volte, eu vou começar a ir numa direção totalmente diferente. A ciência, drogas, não importa o quê. Daí eu vou tomar de volta e vou ser levado de volta ao ponto até escolher este caminho corrigido ou correto. Este caminho correto. Aqui. Então, até escolher, não vou ascender ao próximo grau. E mesmo aqui, se eu ascendo, digamos, do grau 120 para o 121, eu ainda precisarei escolher o caminho correto. A ascensão não pode ser feita com o caminho errado, o caminho mau. Só pode ser feito no caminho direto. E todas as minhas tentativas erradas só existem para eu, basicamente, no final, descobrir o caminho correto. Por isso que eu preciso da Kabbalah. Em outras palavras, o que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que decidir qual o caminho correto para mim, para fazer uma transição deste grau àquele, o próximo, e é onde eu preciso da Kabbalah. Mas permanecer neste grau e não ascender, eu posso ficar centenas de anos até que passo no caminho correto pelos meus próprios esforços, usando o desejo correto de baixo. O desejo correto e usando a luz superior do alto.
Георг Макиф. Макиф — это окружающий, пними в... Макиф, porque puxa para o nível superior. Макиф é circundante e пними — luz interna. Então, antes disso, eu não vou ter êxito. Por isso que a Kabbalah é dada a nós. Ou seja, a sabedoria cabalística é necessária para nós, para ascendermos de um grau ao outro. Se não usamos, vamos ficar no grau mais baixo, continuando recebendo golpes, e no final ainda vai nos trazer este método de atrair a luz superior. É assim que ascendemos. Por isso que, por um lado, o terceiro estado é cheio de... é determinado para nós esse terceiro e belo estado. Mas só pode ser alcançado se compreendemos os degraus ascendentes e são compreendidos de forma fácil. Nossa unificação. Então, uma próxima pergunta. E se a pessoa faz uma escolha que não ajuda a corrigir sua alma? Você já respondeu agora essa pergunta. Sim, isso nos faz mais inteligentes. Mas por quê? Por que precisamos destes golpes? Se você está num grupo, a pessoa não precisa das correções cruéis, pode escolher o caminho bom. Uma pergunta de Tbilisi. Se tudo foi programado, temos que ficar passivos? O que eu devo olhar? Minhas ações e comportamentos, analisá-los? Ela pode se sentar passivamente e os golpes de fé ainda ocorrer, ainda forçarão a mudar. Veja, ainda buscamos tudo o que fazemos através da ciência, a arte, ter filhos. Nós pesquisamos o quê? Como melhorar nosso estado, nossa situação, até descobrirmos que o melhor estado é a nossa conexão, boa conexão, porque é o que a força superior revela, é o que emerge de nossa fonte, e é tudo esta fonte, esta raiz, que é capaz de nos dar total satisfação. Sim, você pode se sentar e esperar que a força superior comece a empurrar na nossa direção e simplesmente vai passar a vida de forma inútil. Viverá. Temos perguntas? Perguntas da França, perguntando o que ocorreu em relação a isso, como aqueles que estudam Kabbalah aqui na Europa podem influenciar o que está ocorrendo na Europa, em particular na França, o que devemos fazer para prevenir a guerra e realizar nossa liberdade de escolha. Também da Alemanha, pergunta, ela tem escutado seus shows. E há 5 anos atrás, você falou sobre o fato de que isso ocorreria na Europa e é isso que vai ocorrer. Então, ela deve voltar aqui. Não, mesmo ela deve voltar à Rússia. Não, mesmo na Rússia não tem espaço. Ela também estará sob a influência dessas forças. A única forma de salvar-se, basicamente, não é fugir, mas atrair a força positiva a este mundo. Nós estamos na força negativa, nosso ego, e nos afasta uns dos outros, e só podemos compreender nosso avanço correto ao atrair este mundo, a força positiva, para equilibrar isso e trazer a harmonia. É a única liberdade de escolha. Eu não recomendo fazer outra coisa. Então, você não recomenda ir para lugar nenhum, para outro país, França, Alemanha, não. Isso não é necessário. Onde quer que a pessoa quer estar, lá estará. Então, isso não está correto. Se você vive num país onde
eventos horríveis ocorrem, você pode, obviamente, partir. Mas mesmo esta mesma França, Paris, não creio que é o local mais inseguro do mundo. Então, há algum perigo direto à vida? E ela escreve sobre a Alemanha. Muitas pessoas jovens vêm, agem como anfitriões e não como alguém que precisa de ajuda. Quem disse que atuariam diferente? Quem assume isso? Então, elas obtêm acomodação, óbvio, devem fornecer acomodação, senão vai eles não entendem com quem estão lidando. Porque tratá-los de outra forma, em termos de do povo que se move, os refugiados sentem que são opostos, devem preparar tudo, daí você desaparecerá e estarão aqui em vez de você. Muito simples. É algo bem claro, uma atitude bem clara, uma base bem clara com esse desenvolvimento de eventos. E veremos isso, digamos, nos próximos anos, e toda a Europa será diferente, tudo vai mudar. Será uma forma democrática para mudar. Então, temos esta vida, várias coisas diferentes, coisas que podemos aprender. Então, a Kabbalah diz que a escolha está em se unir ou não, e o resto podemos deixar de lado. Sim, tudo será sob efeito da nossa unidade ou falta dela. E não há outra forma, porque toda a natureza só precisa de uma coisa, estar unida, estar em um. Adão é estruturado e se parte em vários pedaços e tem que voltar a um, com os desejos, anseios, esforços. Se fizermos isso, tudo estará bem. Se não, tudo ficará mal. É como ser guiado pelo bastão ao bem. Então, não podemos fazer isso. Então, se quisermos, se compreendermos que qualquer caminho para a correção não é prazeroso, mas se fizermos juntos, será fácil e prazeroso. Então, sozinhos, não podemos fazê-lo. Deixe-me perguntar, se você estuda Kabbalah, não haverá golpes? Sim, se estudarmos e compreendermos, não só estudarmos, também temos que entender. Se compreendermos que não haverá golpes, haverá tudo que virá são só presentes do alto. A pessoa vai sentir que tudo flui para suas mãos. Por que não? Por que não pode haver tais estados? A natureza é benevolente, só temos que chegar a um equilíbrio com ela. Adam pergunta, meu desejo de chegar à realização de forma simples e fácil não é egoísta? Sim, com certeza. É assim que queremos evitar dor para nós, golpes, aí entendemos que o amor, a qualidade de conexão é, na verdade, acima de tudo, está acima de tudo. E isso nos faz estar sob a influência da luz superior e assim não nos importa o que obteremos. Só queremos estar acima da nossa natureza egoísta e será o presente para nós. A outra pergunta de Moscou, se a pessoa não pode achar um emprego por meio ano ou se casar, é como uma perdedora crônica, o que ela deve fazer? A pessoa deve tentar fazer o que pode, ao mesmo tempo deve entender que tudo vem do alto, tudo depende da força superior.
a essas duas condições: acreditar que tudo vem do alto, e acreditar que tudo vem do alto, ela pode corrigir os seus esforços. Outra pergunta. Na verdade, eu e o Criador somos como parceiros. Nós definimos o meu caminho em conjunto. O sentido da vida é estudar Kabbalah, então não fazemos outra coisa, não devemos fazer outra coisa? Ou podemos usar a Kabbalah para outras coisas também? Desculpe, a Kabbalah, na verdade, não substitui sua ocupação, que precisamos para existir neste mundo, para produzir itens para casa, comida, tudo que precisamos. E temos que fazer isso, fornecer para nós tudo que precisamos. A Kabbalah, a única coisa que diz é como podemos nos conectar entre nós a fim de resolver o problema do nosso desenvolvimento, da nossa evolução, de um dia para o outro. Internamente, dentro desse desenvolvimento, temos que trabalhar, ter filhos, criá-los, etc. Uma pergunta da Tiana sobre Kabbalah. A Kabbalah diz que não devemos gastar, perder essa grande oportunidade de coisas transitórias da nossa vida. Não é mais sábio não gastar energia em ter filhos, etc.? Eu encontrei essa pergunta várias vezes, realmente. Uma pergunta bem lógica. Então, eu, por exemplo, tenho 30 anos, se agora, se eu me caso, então, os próximos 20 anos eu terei, pelo menos 20 anos eu terei que cuidar da família, até que os filhos cresçam e comecem a prover-se meus anos mais valiosos, ao invés de dar para o desenvolvimento espiritual, para a humanidade, eu tenho que dar para gerar minha próxima geração. Sei lá o que vai ocorrer. Por que eu tenho que fazer isso? Eu posso fazer? Eu tenho que dizer aqui que temos que ter uma vida normal, uma existência. Temos que trabalhar, nos esforçar na família, trazer, ter filhos. E dentro de tudo isso, temos que compreender a Kabbalah. A Kabbalah não é simplesmente aprender de modo que vamos estudar 24 horas por dia, ou mesmo se trabalhamos 8 horas por dia. Então, a Kabbalah tem a pretensão de vivermos normalmente, para trabalharmos na família, para entender essa conexão entre eu e o mundo inteiro, da forma como todo o sistema exige, toda a natureza. E não só sentar e estudar, a Kabbalah não é para isso. Pelo contrário, a Kabbalah é muito prática, uma sabedoria prática. Há pessoas que estudam como ocupação, que começam a trabalhar com pessoas, que começam a ser instrutores, professores, palestrantes, como qualquer outro método. Isso é outra coisa. Eu posso entender. Por isso que precisamos de pessoas assim. Essas são pessoas comuns. Não são, não há tantas pessoas em relação a milhões, é como pessoas em nosso mundo. Por exemplo, para 50 pessoas eu preciso de um professor.
E esperemos que alcancemos tal estado em que haverá um cabalista para cada 50 pessoas no mundo que vai cuidar delas, liderar o grupo, e todo o conjunto de pessoas será dividido nesses grupos e será o cabeça deste grupo. E essas pessoas devem estudar, devem se preocupar em elevar o nível de realização, qualificação. E cada pessoa deve entender o que recebemos. E alguém pergunta da França por que as massas recebem tais golpes e não os cabalistas. No fim das contas, os cabalistas... E quem não quer compreender isso? Os cabalistas querem isso. Eu estou sentado aqui neste estúdio. Nós construímos este estúdio com o nosso próprio dinheiro, colocamos tudo, temos vários especialistas, nos reunimos, recebemos fundos e organizamos este programa. Eu não preciso de 70 anos. Tudo que eu me importo é que vocês compreendam e parem de receber golpes na França, de onde mandam perguntas, e pronto. Nós fazemos tudo para dar ao mundo tudo o que temos. E este é o nosso trabalho. E nós tomamos para nós. Eu não preciso fazer nada, não preciso despertar às 3. Eu posso simplesmente, com qualquer pessoa, pode estar onde quiser. E meus estudantes podem trabalhar em outro trabalho e ganhar muito mais dinheiro e desfrutar estar nessa família, despertar tarde de manhã, ficar à noite com a família. Vocês concordam em fazer isso? Porque o estado do mundo exige isso, então vamos tratar isso de forma séria. Vamos tratar as tarefas de forma mais séria. E quem recebe os golpes? Nós vamos estudar isso. Se você continuar a estudar conosco, descobrirá a necessidade destes golpes, infelizmente, exatamente assim. Da mesma forma como havia um holocausto anteriormente, todos os problemas, o mesmo ocorre hoje. E a propósito, em Israel, você vê que isso é muito, não é menos, é muito mais. Temos que começar juntos que neutralizar estes problemas que só podem ser neutralizados pela força positiva, com a conexão positiva. Uma pergunta de Vovogrado. Eu não quero estudar Kabbalah. Eu recebo golpes nas mãos e pés. Eu agradeço, isso é muito bom. É muito bom, bem esclarecida a definição. Se não fosse o golpes, não faria. Há pessoas que estão dentro desse estudo e odeiam os cabalistas. Eles não conseguem fugir disso. Sim, eu encontrei este fenômeno. Daí conseguem entender mais profundamente, receberam o que são forçados pelas forças do alto e começaram a mudar. Mas quem quer mudar? Não há tantas pessoas que realmente querem participar disso. Eles não sabem o que força a fazer, não conseguem perceber isso. Eliana escreve da Itália. Eu sou cristã. Eu era cristã ortodoxa. Eu sempre acreditava em Deus e o Criador é muito maior da estrutura religiosa. E você não mencionou nada da Bíblia, Deus. Se a Kabbalah fala do Criador, por que falamos da força superior e não Criador? Aqui está o Criador, diz o Rav. O Criador é a força superior da natureza.
superior, mais forte que as outras forças da natureza. O Criador é uma força de bem, de doação, de boa influência que define tudo. Inclui todas as outras forças da natureza. E este é o Criador. Nós podemos revelar esta força, alcançá-la, saber. Por isso que o Criador chama-se Boré. Ou seja, venha e veja. Como revelamos? E se não revelamos, então isso é só uma ilusão. Não importa que religião, que crença. Alguém disse, alguém passou, alguém assoprou para alguém. Não podemos levar a sério isso. Então, não tocamos a questão da fé. A Bíblia nós temos que entender. Nós lemos diferentemente, está escrito de forma clara, concreta e também oculta. Não é algo histórico ou uma história. É um comentário histórico. O Zohar é um comentário do Pentateuco de Moisés. E para entender, você deve estudar Kabbalah para entender o livro do Zohar e através do Zohar entender o livro da Bíblia. E assim que ocorre, nós não chamamos Deus de Deus porque não queremos que as pessoas que nos escutam, que elas associem isso com o seu próprio entendimento, entendimento anterior de algum Deus, uma força superior, alguém sentado em algum lugar lá em cima nos céus que vê tudo. Não há tal coisa. A força superior está dentro de nós, penetra todo o espaço, toda a existência como um campo, físico, uma amplitude muito ampla. E influencia tudo e contém tudo, é um campo de bem. Perguntas de Kirivograd, Yuri pergunta, a pessoa que está na Kabbalah, independentemente muda a fé neste mundo, não só no mundo espiritual? Sim, naturalmente ela verá por que age da forma que age, porque é manipulada e controlada desta forma, e não é simples, mas pode alcançar o estado em que pode ser um com o Criador. De forma poderosa, que sua influência é o Criador, e o Criador a influencia e torna-se transparente. Então você desenhou aqui o terceiro estado, certo? Quando a pessoa estuda a Kabbalah, ela pode mudar a sua atitude para com o mundo ou também muda os eventos que ainda não ocorreram. Sim, pode mudar os eventos. O resultado é a mesma coisa, é o resultado da correção da humanidade. Eu preciso completar 10 graus na escola. E o que ocorre? Eu tenho que completar. Eu posso ser deixado para trás, pressionado, eu posso ser encorajado ou punido, não importa. De alguma forma, eu tenho que completar e me formar. Então, a terceira e quarta guerra mundiais vão ocorrer. Então, esses são os golpes e podemos... Depende das nossas ações, nossos comportamentos. Então, neste programa, em potencial. No programa, há forças. E como combinamos essas forças? Isso determina a ação. Uma pergunta, como eu entendo que caminho me encontro? Como eu escolho o caminho correto e a tal ação? É muito simples. Se você tem um grupo, você sabe muito bem e precisamente o que faz com uma ação, unificando, unindo-se no grupo, com aqueles que estudam Kabbalah. Estamos no método dado por nós, pelo Baal Sulam e Rabash. É isso que você faz? Você faz tudo o que precisa.
Aí você calibra o governo superior corretamente. E você verá a influência positiva que isso faz. Outra pergunta, se o meu corpo sofre, eu não estou em harmonia com a natureza? Isso também é verdade, mas é mais... É uma pergunta difícil, porque a conexão que temos entre corpos físicos e espirituais não é a mesma. Eu não posso explicar agora, porque mesmo os cabalistas ficam doentes, morrem, sofrem fisicamente, passam por todos os tipos de infecções, etc. É isso que, se, que é perguntado. Se é difícil, se é difícil para eu estudar Kabbalah, é algo bom ou ruim? Não é ruim. Outra pergunta. Como você... Alexander pergunta. Como atua... O atuar, o manejar o ambiente que encontro? Que... Como assim... Só com um grupo eu poderia elevar. E assim nós temos que baixar no nível do grupo e subir junto com eles. Para, e quem estuda e tenta subir, elevar esses amigos de cima a baixo, baixa acima. Assim o superior sempre baixa para subir os inferiores. Que só os que têm ponto no coração podem entender ou todos? Um homem que tem um papel pode ser um grande cientista, um político, mas, por exemplo, para decidir o destino dos outros, depende em geral, nós temos que estar todos conectados e dependentes um do outro. O mais alto que tem mais, mas deixa sua livre escolha. Assim, o homem pode ter mais livre arbítrio que os maiores. Eles não têm, um político, por exemplo, não tem nada, pode sofrer tudo que maneja no mundo e não tem nenhuma outra opção de livre-arbítrio. Se há... Pergunta alguém, como pode ir ter um justo sem buscar um Criador? Quer ser justo, sim? Normal, tratar bem as pessoas? Não, não é suficiente isso. Nós estamos num caminho onde tudo depende da realização do Criador e essa conexão entre todos. E há de começar a aproximar uns aos outros como um grande ego que nós temos. Então, isso pode ser muito bonito. Não, não serve. Agora nós estamos em condições, cada um tem um egoísmo maior e temos que conectar entre nós e empurrar um ao outro. E temos que aceitar uns aos outros. Outro amigo pergunta, uma pessoa que tem problemas exteriores, outro é menos, tem mais limitações e faltas de oportunidades. Então, a força que entra uma pessoa assim, que se interessa pela espiritualidade, o Rabi diz sim. Sim, tudo está em conta. Outro amigo pergunta, você diz que a Kabbalah é o único caminho certo? Sim. Essa pergunta, como eu posso contestar? Busque outro caminho, busque outra ciência que possa investigar todas as relações, que vai revelar todas as forças externas e forças que manejam o mundo, que eu veja ou não veja, sim, e que vai dar ao homem ferramentas
com a qual eles podem descobrir todo esse sistema superior e ensinar o homem onde ele tem que intervir para poder dirigir todo esse sistema de uma maneira positiva. Encontrem outra coisa que então eu posso sim desistir da Kabbalah e mas de Moscou. Os judeus que estudam a Torá, que atacam e dizem que podem dirigir ou não? O Rabi diz, claro que não. O que atacam para empurrar demais, expressar ou realizar mais no que eu tenho que ensinar? Em princípio, é claro que há homens, há muitas pessoas que não estão contentes que revelemos essa ciência da Kabbalah, porque essa ciência destrói tudo no mundo, todas as percepções. O mundo não vai necessitar de nós, nem a cultura, nem a música, nem o balé, ninguém necessita nada. O homem necessita, ele só tem que conseguir e revelar o Criador e sentir essa harmonia superior que vai preencher e satisfazê-lo totalmente. E em todas as deficiências e tudo que está oculto no interior são somente do espírito e só o estudo não lhe dará esse preenchimento, esse prazer completo. E o que descobrem isso já não necessitam mais. E como pode a sabedoria da Kabbalah, o que dá ao homem? E claro que quando vem o que todo mundo que estão tratando de outras coisas, é claro que o que dá para ele, mas antes que tenha que dar com nada, quer dizer, de toda maneira, ele está dizendo que a sabedoria da Kabbalah trata de uma força mais real, que é amo o próximo como a ti mesmo. E assim que dê algo nesse mundo e vemos os grandes e perguntamos de onde ele traz esse trabalho sobre esse tema de amor teu próximo como a ti mesmo, onde você mata e destrói todos os outros em nome de Deus. Milhões de anos dessas religiões, você conecta a humanidade, quer dizer, isso se chama servir ao Criador? Só há uma regra, ama teu próximo como a ti mesmo. Pratique isso e já está. Isso é tudo que nos pede o Criador. E está de acordo com isso, porque todos se preocupam em estar em outras coisas, além disso, e os que estão nisto. Mas tem uma pergunta em Moshe, um representante da religião que tem a conduzir algo? Não, até que revele a Kabbalah totalmente, todas as religiões vão ser contra elas. E quando se revela, todas as religiões estão de acordo e já estão nesse caminho. Se nós necessitamos das religiões para levar as pessoas ao ponto de entender e saber que necessitam a Kabbalah, porque a religião traz ao homem um estado específico onde ele começa a sentir que tudo que passa nesse nível do mundo não entende de que nível muito baixo ele começa a, o nome pior dos animais, porque os animais não se podem escolher em nada, mas o desenvolvimento da humanidade, que é sagrado em si mesmo, e levará a um nível mais alto.
muçulmanos, judeus, cristãos, tudo leva para preparar um homem a reconhecer esse sistema superior. Esse é o princípio, pergunta Seikan. Fora do poder, essa qualidade egoísta, a unicidade, que agora não se pode tocar tudo, está sobre tudo, mas há que imaginar e saber tudo que conecta tudo aqui, e todo com os seus sistemas de percepção, de uma maneira ou outra, tudo vai em três linhas. Mas nunca disse isso, já é de uma forma. O Rabi disse sim, mas a pergunta de Tbilisi, a relação de conexão entre países está baseada em quê? Não, a conexão entre esses países está contra, porque Kabbalah só fala de relação entre um e outros. Por isso a conexão entre países, não sei, não é uma conexão que falamos. Pergunta, é possível conectar no futuro os judeus e cristãos? E o Rabi diz sim, ao final todos vão sair desse mundo, cristãos, judeus, muçulmanos, todos vão se elevar numa conexão acima de todas as religiões. Sempre recebemos essas perguntas, porque as pessoas não entendem, todavia, que precisa subir acima dele. As religiões são uma reflexão do ego, reflexo do ego, e assim, que caíram desse nível de amar o teu próximo a ti mesmo, há um ódio mútuo. Então, agora, vivemos que estamos... Revemos, sentimos o mundo, vemos tudo que está no nosso redor, mas na realidade todos sentimos o ódio que temos. O homem não entende, só no esforço ele pode obter e entender, e mais que está nesse caminho, mas revela esse estado. E assim vai ver como normal. Agora o ódio é muito cômodo. Mas temos que entender que a queda de amor e ódio, e desde há 2000 anos, quando caiu o segundo templo, e dessa queda de amor ao ódio, o racismo e o cristianismo, 6, 7 religiões, e existe o nosso mundo, cada um com sua existência, o seu ódio, suas contradições, um contra o outro. E eu tento distribuir isso. Não, tudo isso é o nosso mundo. Vamos desenhando tudo que estamos falando, estamos nesse mundo, até que chegamos ao ponto do segundo. O ponto é que nós estamos na subida e tudo vai se anulando, as religiões e crenças. E desde então, nós podemos tocar, como disse o Dalai Lama, e haverá uma religião em todo o mundo que será ama teu próximo como a ti mesmo. E eu posso conectar com outros e sem infectar com suas enfermidades e opiniões? Sim, como nossa vida. Quando você se encontra assim, no mundo, passam micróbios, vírus, mas o tema é que justamente por passar de um ao outro, isso nos deixa mudanças mais fortes. Este ego é perigoso quando está sozinho. Quando levamos por cima dele e trabalhamos em grupo, nós vemos que bem é para nós. É uma
onde sair de mim mesma faz parte do nosso sistema de conexão. Temos que ter muito, muito gratidão ao nosso ego, porque por ele, em cima dele podemos começar a elevar esses 125 degraus, que em cada degrau do ego é maior do que o anterior. Quer dizer, o que que passa? Mas, por mais que subimos, vamos ser mais egoístas. E a mudança é mais egoísta e é incrível. E mais também, ser mais espiritual. O que estou aqui, utilizando todas as forças da natureza, e a força egoísta não quer nada fora de mim. Eu escolho todas as forças boas e más, algumas interiores entre eles, e com essa força eu subo. Quer dizer, subir em cima do ego, utilizando de maneira correta. Outra pergunta, se alguém também passa de uma maneira direta, como mutações, podemos ter algo assim? A alma não muda, nem morre, nem nasce, nem desaparece. O elemento fixo no homem que ele tem que revelar, que existe em todos, é como um ponto que existe em cada um, como uma gota de sêmen, como uma semente que tem que desenvolver-se. O homem tem esse livre-arbítrio de desenvolver a sua alma? Sim, disse o Rav. Quando ele desenvolve e vê que tem que mudar nem nada, só vê esse ponto meu que tem, e assim descobre que ele completa esse nível da alma, e quando completa todas as outras qualidades. É incrível, disse Moshe, como nossa vida está coordenada e ampliar, afinal, somente, digamos, um ponto pequeno de escolher. O Rabi diz, não, eu tenho a liberdade de como ou não como, se você for ver sua vida, pode ver que essa pergunta não existe, porque depois essa pergunta vai ser assim, outra coisa e outra, é tudo ilusão que tem essa liberdade. A liberdade não existe. Por que não é assim? Por que não nos ensinam no colégio, em nossa vida? Por que? O Rabi disse, porque não sabem disso. No ponto de começar a estudar juntos, nós começamos a desenhar todo mundo, está em tudo. Os últimos 10 anos abriram todas essas oportunidades. Todos começaram como 15 anos atrás. Começaram, e você viu que todas as coisas sobre a Kabbalah só começam a revelar agora nessa época. E começamos a revelar, a disseminar essa sabedoria, publicando em todo mundo. Todo mundo em peso. Hoje nós falamos de um artigo sobre a liberdade que está nos escritos de Bala Sulam, e se alguém quer conhecer mais sobre esse tema, Bala Sulam escreveu e abriu esse tema de uma maneira incrível, e outros artigos dele. Podemos, através desse livro, vocês podem buscar também nossa página web, e nós temos também o curso e um livro sobre esse curso. Podem registrar os russos que falam sobre esses temas. Nós temos que declarar também que em novembro há um congresso na Rússia, e vocês podem se registrar e virem de maneira direta. É claro que temos algumas perguntas mais. Dimitri pergunta. Pode ser que não seja o tema, mas
estamos sempre no mundo superior e vai em ondas de seu rabo. O que a... Assim, na Europa e sobre esses imigrantes que é correto. Ó, estamos muito conflitos, imagina o Criador, sim, disse o Rago, e que estudar sempre através desses estados e muda, muda o interior e começará interior e tudo mudar. A sua percepção será, vai sentir que estudando assim, saberá como vai ocorrer, como muda a sua percepção. Outro amigo pergunta, a religião é como uma espiritualidade para o ego? O Rabi diz, é universal, hoje é universal. Outra pergunta. Se alguém que mora como um herói ou alguém que é simples, desculpem amigo, está difícil. A religião atraiu a Kabbalah. E eu posso dizer que depois da Kabbalah, eu posso ir a outro caminho? O Rabi disse, sim, pode ser, que siga assim, que trate de uma maneira crítica o que faz, e ver no estado em cima de ti mesmo, e assim olhar com outros olhos, não do mesmo estado que está, de um ponto de vista mais elevado, e assim você não irá equivocar-se. Outra pergunta. Todos os problemas saem porque recebemos essa educação de nível baixo? O Rabi diz sim. Todos os problemas é que nós temos uma educação equivocada. E como sabemos a Kabbalah? Ou como podemos fazer? O Rabi diz. Escrevam. Escrevam nossos centros de estudos e assim você pode encontrar outros que encontraram. Outra pergunta. Se um budista do Nepal, se pode, ele pode chegar à espiritualidade. O Rabi diz, não existe quem não tenha possibilidade de chegar à espiritualidade. Há forças que tem no mundo que pode ser um monge do Nepal, mas ele é uma relação equivocada com os homens e sistemas que tudo influem outros, e existimos num estado que se chama garantia mútua. Então não podemos dizer que só assim depende da situação, depende de todos e como influo eu. Bom, Dmitry pergunta, como compreender exatamente se o Rabi diz só um não pode escolher ele bem. Nós temos que estar entre grupo e dentro do grupo. E isso é o que temos, que eu vou me despedir na próxima semana. Nós poderemos, só em 2 semanas nós poderemos estar juntos e nós entrarmos num trabalho mais sério. E no próximo fim de semana o congresso enorme, onde muitos amigos estarão, né, e todos podem vir, se registrar e ficaremos felizes em rever todos. E tentarei responder a todas as perguntas e progredirmos. Muito obrigada a todos. E uma grande participação, um abraço a todos e desejo o melhor.